Olá pessoal, bom dia, estamos mais um coador. Vou mostrar para vocês aqui, ó, uma situação. Estou com uma fan 150, vale para 160, Titan, entre outras. Como você pode ver aqui, o cliente estava se queixando que sua moto estava fazendo barulho na balança. E obrigatoriamente não é um fato de ser só na balança o chiado, por falta de lubrificação ou embuchamento da balança ruim, mas também pode ser isso aqui, ó. Estão vendo aqui? Um desgaste na borracha do embuchamento da balança, do amortecedor. Como vocês podem ver, esse desgaste faz o quê? Faz com que venha ter uma pancada seca, dependendo da situação, principalmente quando está andando com peso. Passando uma lombada e você já sente um barulho. E fora o chiado se tiver seco. E aqui, como vocês podem ver, ó, estou com duas borrachas, uma similar e a outra original. Qualquer uma das duas você substituindo no lugar dessa que está aqui vai fazer grande diferença, ok? O importante é você não deixar seus amortecedores, porque como é um amortecedor original esse do cliente, é melhor substituir o reparo do que ter um dano futuro do amortecedor completo, ok? Curta, comente, compartilhe mais um. Qual é a dúvida? Esse é um chiado no amortecedor ou pancada seca na parte de trás, ocasionada por um desgaste da borracha do amortecedor, ok? Um abraço.